Galera que acompanha o trabalho, Emerson Brasa, novamente na área com mais um cavaquinho vendido pela minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. Esse aqui, cavaquinho, captação ativa, beleza? É o MC0820. Vai pro grande Matheus Carvalho, aí do Rio de Janeiro, beleza? Matheus Carvalho, sua compra aí, mora em apartamento. Pra você que mora em apartamento, esse aqui é o cavaquinho essencial. Opa, beleza? Esse aqui é o cavaquinho essencial, que não faz muito barulho. E você pode treinar à vontade, beleza? Daí, ó. Tá ouvindo baixinho aí, né? Então eu vou estar passando para você hoje o quê? Os acordes maiores. Que dó maior, vamos pegar aqui um dó maior. Você que tá aprendendo o cavaquinho, ó. Que é um dó maior. Beleza? Deixa eu posicionar mais aqui a câmera aqui para ficar melhor para você visualizar aqui, ó. Dó maior. Aí a gente tem um outro dó maior. Na quinta casa, pestana também, ó. Beleza. Ré maior agora. Vamos aqui para segunda. Ó. Ré maior. Você aprendeu esse Ré maior. Vamos para o outro Ré maior. Aqui é o Dó na quinta. Dó sustenido. E o Ré. Outro Ré. Na sétima casa aqui. Agora vamos para o Mi maior. Aqui é o Mi maior. Primeira casa o Dó. O Mi com o dedo em cima. O Dó embaixo, né? Você que está aprendendo aí. E o Mi em cima. Mi maior. Beleza? Aqui tem o Ré. Ré. Ré sustenido. Mi. Na quarta casa, mesma posição do Ré. Então a gente tem esse Mi maior. E esse Mi maior aqui também. Do Mi, uma casa à frente, é o Fá. Fá maior. Uma casa à frente. Beleza? Outro Fá maior aqui, ó. Então você faz esse Fá maior aqui. Você pode estar usando esse Fá maior aqui, ó. Aí vem o Sol maior. Sol maior, duas casas à frente na terceira. Ou você faz na sétima casa aqui, ó. O Sol maior. Então tem esse Sol maior e esse Sol maior. Só você contar, ó. Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido. Sol maior igual a esse Sol maior. Aí tem o Sol, Sol sustenido, Lá maior. E nós temos aqui um Lá maior também na pestana aqui, ó. Um Lá maior aqui na quinta. E um Lá maior aqui, ó. Na pestana. Aí, Lá, Lá sustenido. Si maior aqui, ó. Beleza? Tem um Si maior na quarta casa aqui. E aqui nós temos a posição do Lá. Lá sustenido, Si. Na sétima casa, outro Si maior, que é igual a esse Si maior aqui. Então, esse aqui foi os acordes maiores em duas posições, beleza? E esse cavaquinho é bom você comprar, porque a escala dele é aumentada aqui, ó. A gente faz um Lá maior aqui, ó. Tá na metade do braço do cavaquinho, ó. Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Você vai até lá embaixo, ó, no acorde, ó. Que vai dar uma oitava desse Mi a esse Mi. Uma oitava e mais outro Mi ali, ó. Três oitavas. Beleza? Aqui embaixo, aliás. Beleza? Quem gostou do vídeo, dá um curtir aí embaixo aí. Compartilha esse vídeo com a rapaziada. Se inscreva no meu canal aí. Só entrar na minha página do Facebook, beleza? Emerson Brasa. Você entra lá. Meu WhatsApp é 11 94 72 82 488. Beleza? Valeu, valeu.